tudo bem? Eu sou a Daniele e eu tô aqui agora só para fazer um agradecimento especial para algumas pessoas que foram nota mil no atendimento com meu pai. Para gente, familiar de algum paciente, e principalmente para um paciente quando ele é bem recebido, bem atendido, bem acolhido, fica essa boa lembrança, fica esse sentimento de agradecimento. Sem dúvidas, quando alguém dá entrada no hospital ou no pronto-socorro, na UTI, né? Acho que o familiar, o paciente não está preparado para lidar com isso, mas quando a gente consegue encontrar pessoas que conseguem ser profissionais, a gente agradece, né? A gente se sente mais seguro em deixar alguém que a gente tanto ama ali. Quando a gente consegue perceber o profissionalismo de alguém, o carinho de alguém, perceber que alguém faz o que faz realmente por amor, eu fico muito feliz quando eu encontro pessoas assim. Então, mais uma vez, parabéns. Obrigada pelo profissionalismo, pelo acolhimento. E eu espero de verdade sair logo desse hospital com meu pai, se Deus quiser bem, trazer ele para casa, para ficar com a gente. Muito obrigado, continuem fazendo o trabalho de vocês da melhor forma possível. Um beijo.